Dia Nacional de Combate ao Fumo. Tem como objetivo reforçar as ações nacionais de sensibilização e mobilização da população brasileira ao combate ao tabagismo. Queremos saber da opinião do povo. Você acha que se aumentar o preço do cigarro ou os impostos, as pessoas vão parar de fumar? É o que vamos saber da opinião do povo. Não, acho não. Porque as pessoas consomem o tabagismo não é pelo caixão financeiro, é pelo vício, pela doença. Então isso aí não vai parar, não. Para sim, com certeza. Você tem alguma pessoa que é dependente da sua família que fuma? Tenho meu pai. Uhum. Já deu conselhos para ele parar de fumar? Já, muitos. Acredito que não, porque existem outras drogas mais caras e mais proibidas, né? Previsto no próprio Código Penal, na legislação brasileira. E mesmo assim as pessoas não evitam, acho que é uma questão de consciência, né? Na verdade, o que a gente tinha que fazer era eliminar mesmo, acabar com isso. Para ver se o povo se liberta. O cigarro tem gerado muitos prejuízos para a sociedade, né? Hoje o nosso governo federal gasta milhões em hospitais de câncer para tratar pessoas por causa do fumo. Para não. A senhora já foi fumante? Não, nem desejo. Paz, dependendo do vício, não. Eu acho que não. Porque meu pai, ele é doente, não pode fumar e ele é teimoso e fuma. Para nunca, meu amigo. Agora mesmo é que ele vai fumar, porque ele é rico. Que só quem vai parar de fumar é os pobres. Não tem jeito, rapaz, porque o pessoal fuma, não caça lugar para fumar. E tem uns que fumam e outros não gostam. O senhor já se sentiu prejudicado, tá perto de alguma pessoa fumando? Muitas vezes. É obrigado a sair, que aí o cara não sai. Tem esse que não deixa não, é o vício do Infitec. É o vício, né? O vício fala mais alto que a condição financeira, né? É. Para nada. O cara tem que ter vergonha para parar de fumar, viu? Pra você aumentar, não é diminuir não, viu?